Oi, tudo bem com você? Eu estou. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje, nós iremos testar todos aqueles equipamentos que a gente adquiriu no vídeo anterior. Você tá lembrado? E se você não assistiu, o link vai estar na descrição para você tá vendo esse vídeo aí, depois desse ou antes, como você preferir. E você vai saber... E lá você vai ver todas as embalagens, todos os produtos que eu desempacotei, que foram memórias, placa-mãe, processador, cooler, enfim. Assiste esse vídeo que ele tá bacana, para você ficar mais por dentro. E dando continuidade, hoje iremos testar alguns jogos e vamos ver aí se o computador obteve alguma melhoria, né? Se teve algum melhor desempenho. E eu tô muito ansioso, eu confesso que vai ser o primeiro teste aqui. Não vai ser o primeiro teste, porque eu já tinha feito o teste antes do vídeo, né? Mas, enfim. Então, vamos deixar de enrolação e vamos fazer esse teste maravilhoso aí. Ah, eu já tava até esquecendo. E hoje vai ter um box aí, nós vamos iniciar logo pra fazer uns testes. Um box desse produto aqui, ó. É, que tá aqui na minha mão. Esse pacote aqui. Eu acredito que vocês já sabem o que que é, né? Por conta da thumbnail, né? Que já foi revelado que é uma placa de captura. Mas vamos fingir que não é. Mas vamos fingir que a gente não sabe o que que tem aqui dentro. Então vai ser uma surpresa pra nós, né? Então, vamos deixar de enrolação. E logo direto ao ponto, porque eu já enrolei bastante nessa introdução. Já levou muito tempo e eu tô ainda falando aqui. Então, editor, já sabe, né? Dá aquela transição maravilhosa que a gente gosta, junto com a minha dancinha, a dança da cabeça. Então, para começar esse vídeo, vamos estar abrindo esse maravilhoso pacote aqui que chegou com 30 dias, aliás, menos de 30 dias, como eu falei no vídeo. E vamos ver, né? Vamos abrir aí e ver o que tem aqui dentro. Tomara que não seja uma boba. Deixa eu pegar aqui a minha tesoura com ponta. Mas, crianças, vocês, por favor, usem tesoura sem pontas, tá? Para não machucar as vossas mãozinhas e nem cortar um dedo, porque senão vai doer muito. Então vamos lá, vamos abrir esse pacote que eu não sei por onde que eu começo. Vocês estão vendo aí? Beleza. Sério mesmo, eu não sei por onde eu começo aqui. Tá tudo, tem um adesivo aqui que eu não vou mostrar, claro, minhas informações, porque senão vocês vão mandar lanches do iFood pra mim. Mas enfim, tem um adesivo, então eu vou tirar esse adesivo aqui. Vamos tirar essa tesoura da minha mão, porque é perigoso, né? Vixe Maria, tá tirando esse adesivo. O adesivo tá bem colado, velho. Vou ter que rasgar na violência aqui, né, mano? Embora também tá grudando pra caramba. Mas da hora é o som, né? A ASMR aí, né? Tô conseguindo abrir aqui a primeira aba do pacote. Pronto, abrimos aí, ó. Ué, tem uma, tipo, caraca, eu não sei explicar o que é isso aqui. Aqui, ó. Mas é como se fosse uma bolsa, mano. Que da hora. Papelzinho, deixa eu jogar aqui a embalagem. Mas olha só, vem uma bolsa, velho. Parece uma bolsa, né? Caramba, bacana, né? Pra guardar aí a placa de captura, né? Tem outro pacote aqui dentro, aqui, ó. Tá tirando, ó. Nossa. Aqui, ó. A bolsinha bonitinha. E o outro pacote aqui, ó. Mais um pacote, né? Pra nossa coleção. Nossa, eu achava que ela era bem maior, mano. Eu achava que era tipo do tamanho do que... Do tamanho da embalagem, né? Mas é bem pequenininha. Do que eu tô tirando aqui pra vocês verem. Vamos tirar o primeiro item, né? Que vem. Nossa, deve estar um barulhão aí no microfone, com certeza. O editor se vira para tirar. Então, o primeiro item vem um cabo USB com duas pontas. É tanto a entrada como... Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. A câmera, porém, não quer focar. Eu acho que focou. Então, temos um cabo USB aí, né? Com duas pontas iguais. Eu não sei o nome dessas pontas. É USB, né? É USB, né? Com certeza. Primeiro item. Vamos ver pro próximo item. Outro cabo, esse outro... temos um outro cabo aqui com pontas diferentes. Mostra, foca a câmera, me
minha mão, eu não sei se vocês estão conseguindo enxergar, mas ele é um cabo de celular, né, com aquela entrada padrão para celular. Consegue enxergar aí? Então, tem uma saída USB, ou entrada, né? E aquele cabinho de entrada para celular normal lá, para, enfim, Samsung, sei lá. Que já está um pouco ultrapassado, né? Porque agora tem uma nova entrada, um novo padrão que está surgindo. Mas no meu celular dá, então dá para carregar meu celular quando eu precisar. Mas vem esse segundo cabo aqui que serve para você estar carregando seu celular, se você quiser. Vamos deixar aqui. E vamos pegar ela. Não, mas antes tem, como sempre, como todo bom produto que eu sempre falo, tem um manual e explica alguma coisa. E agora sim. E aqui está ela, vocês conseguem enxergar? Câmera, faça seu trabalho de focar, por favor, e me desfoque. Bem pequenininha, mano, bem pequena, velho. Eu pensava que ela era bem maior, sério mesmo. E ela tem algumas entradas aqui, o que tá escrito: Video Capture, Witch Loop HDMI, novamente, para ajudar o editor, né? Porque na hora que eu falar esses nomes que eu acabei de ler, vai aparecer a imagem para vocês, né? Se é que tá focando também, né? Enfim. Então ela tem aqui, começando pelas entradas, né? Que é Input. Pra quem não sabe inglês aí, pra quem não sabe que é entrada em inglês, é input. O básico do básico que eu sei do inglês. Mas antes, deixa eu mostrar, né, as entradas aí. Começando pela entrada, que eu achava que era para aquele cabo que veio de celular. Não sei se vocês estão chegando aí, não sei se a câmera tá focando, mas ela tem essa entrada aqui de 5 volts. Que é uma entrada que eu não sei pra que é. Mas se você sabe aí, deixa nos comentários aí. E tem essa entrada HDMI, que é a padrão, né? HDMI pra quem joga, pra quem usa computador. Essa é a entrada, que é a entrada do HDMI, né? Então você vai trazer do seu videogame, do seu computador, enfim, e vai colocar e conectar aí. E ela vai estar saindo por essa saída, né? Ela vai estar saindo por essa saída, né? Que é output. Se vocês estão enxergando aí, tem uma saída de HDMI e também tem uma entrada ou saída do USB. Essa entrada de USB, ela vai mandar todos os vídeos, todos os arquivos para o seu computador. Eu não sei se manda para HD externo ou, enfim, ela manda para computador, notebook, eu também não sei se manda para celular, mas deve mandar também, porque vem um cabo ali de celular, com certeza deve estar enviando para o seu mobile, né? Enfim, então essa é a plaquinha que a gente vai estar, para não ficar muito longo esse vídeo gigantesco, a gente já vai estar, eu vou estar conectando tudo e vou trazer aí já tudo ligado, né, conectado. Já, se a imagem tiver boa, é porque deu certo, né? A gente conseguiu, eu consegui conectar essa placa no computador e já tá rodando a imagem. Mas se não der, vai ficar aquela imagem de câmera, né? Porque eu também nem sei se tá funcionando, acabei de pegar esse produto. Enfim, então vamos lá pros testes, que eu sei que vocês estão ansiosos, assim como eu também. Então, editor, transição. Não, editor, dá um corte aí no vídeo aí pra nós aí. Eu não sei nem se eu deveria pedir isso. Galera, então é o seguinte, esse vídeo ficou muito grande, então eu vou ter que fazer mais uma parte que realmente vai ser testando os jogos, sim, dessa vez vai ser testando os jogos, eu já vou fazer diretamente, talvez eu vou trazer uma live aqui para o canal, eu já testo logo tudo ao vivo e a cores e eu tenho mais tempo, então esse vídeo ficou mais para unboxing mesmo, para você estar conhecendo aí essa placa de captura aí a custo-benefício, que vale muito a pena, pelo menos está valendo, nesse exato momento que eu estou fazendo o teste aqui, vocês podem ver que eu estou editando no Premiere e tá com essa imagem que até tá boa. Enfim, logo logo vamos trazer mais testes em outros vídeos aí, ou uma live, e fiquem no aguardo. Obrigado por ter assistido até aqui, se não tá inscrito no canal, se inscreva e deixa aquele likezão maroto pra ajudar a fortalecer o canal, e ativa o sino de notificações pra você ficar por dentro de todos os vídeos que aqui sairá. Então, também siga no Instagram também, que eu posto algumas coisas, raramente eu posto, mas eu posto sim, pode ficar tranquilo que eu posto, e também tem um grupo no Telegram, que foi feito para estar ajudando as pessoas, ou ajudando você aí que tem o seu canal e quer divulgar para mais outras pessoas. Vou agradecendo novamente e fui!